Como conter impulsos perversos incontroláveis. Uau! <laughs> o que são impulsos perversos? Será que é em relação a sexo? É, muito relação provavelmente, a sexo. É, né? muito provavelmente. Impulsos perversos é, podem estar a, é, relacionados a comportamentos que fogem dos padrões sociais, por exemplo. Né? Então, a perversão. Uhum. Né? Só que esse termo perversão a gente já não utiliza mais. Né? Então, nós utilizamos hoje, por exemplo, é, o termo parafilias, né? que estão relacionadas a, a, a comportamentos que transmitem o prazer para a pessoa, mas que fogem completamente desses padrões sociais comportamentais. Então, eu vou dar um exemplo para você: é aquela pessoa que é, tem um prazer enorme quando a parceria faz cocô em cima dela, por exemplo. Né? Ou Paquito. então. Pobre <laughs> Paquito. É, ou Paquito. É... Por quê? Cara? Sei. É. Ele peida aqui na minha frente. É. Ah. Exato. <laughs> Sem o menor respeito aqui. <risos> <meu>. <risos> Né? então isso são são o sadomasoquismo por exemplo é. né então são é, comportamentos relacionados a, a, ao que ele chama de perversões né que foge desses padrões então como ele contém isso então assim é bem eu acho bem complicado ele conter isto né eu acho que num, de novo é, se não comprometer a vida de ninguém então vamos, eu vou dar um exemplo, asfixia sexual, por ah. exemplo. É algo que compromete. É perigoso. É perigoso, compromete. A gente, morre por causa. De... As pessoas exatamente, é. né? Tem pessoas que, que já fizeram, se submeteram à asfixia sexual algumas vezes e deu tudo certo, mas também existem casos e, e que deixam lesões significativas é. ou até mesmo levam à morte. Então, quando são comportamentos que é, não é, comprometem, né? Não são ilegais, não comprometem a vida do outro, né? É, é um prazer que você tem, que é diferente. Então, é, ele, por exemplo, poderia adorar pegar uma vela e se queimar inteiro e isso traz o maior prazer. Ou então aquelas pessoas que adoram levar chute no saco. Eu não tenho saco, eu morro de dor só de ver eu aquilo. Veio aqui, veio uma né? dominatrix aqui aqui, ela contava. Exato. Pisar com, com salto, salto fino, é, né? É... Tem gente que quer ser empregado, então ela manda, né? Ela joga cinzeiro e o cara tem que lamber aquilo lá, é, lamber mas, a bota. Mas então, só para eu pegar a gancho no que ela tá dizendo e não deixar de responder a Jefferson. Não é Jefferson? É Jefferson? É a, é a é, Jéssica. Não, não é o Luiz Fernando. Luiz Fernando, não sei o é Jefferson. Jefferson, não sei, é. não sei, não sei. É. Não sei ficando louco. É. Luiz, escuta uma coisa. Eu não sei do que, é que você está falando. Se é. for o que ela está dizendo. Se é pro lado da sim, perversão. Se é pro lado das questões sexuais. Se isso não é, tiver nada a ver com o legal, você pode viver. Mas talvez ele não possa viver pelos valores dele. Hum. Então, escute uma coisa. Faça o seguinte. Não tenha medo. Eu posso sentir qualquer coisa. E eu posso entender que o que eu sinto pode ficar dentro de mim. Sentir não é um problema. Eu posso ter vontade, inclusive, de matar alguém. Isso não é um problema. O problema é eu matar. Agora, vontade eu posso ter. Inclusive, em muito momento da vida, muitos já tiveram vontade real de matar alguém. Então, não se assuste tanto com as coisas que você sente. Porque a maioria das nossas coisas são apenas fantasia. É. E às vezes as fantasias são muito assustadoras.